Tudo bom, meus amigos? Como é que estão? Hoje aqui fazendo mais um vídeo, né? Quero apresentar um integrante novo da família, falar sobre um pouco de ração para cachorro e um experimento que eu quero fazer hoje. Não vou dizer agora que mais tarde a gente vai ver se vai dar certo ou não. A Luna voltou, né? Tava no cio, né? Aí ela ficou estressada porque a gente não quis dar a injeção nela, né? E não queria botar em cria por causa que ela é pequena e não achamos ninguém para namorar ela, né? Aí ela ficou com estressada, soltando pelo, né? E também agora é época de trocar pelo, então acumulou tudo, né? E dizer que agora tá voltando, né? Mas não deixamos ela namorar, né, Luna? Não quisemos tirar a cria dela. É pequenininha, né? E a minha esposa não quis. Minha esposa hoje ia aparecer aqui para dar um oi para vocês, mas como ela faz um curso, né? E eu procuro fazer os vídeos quando ela não tá em casa, que para ficar mais tranquilo, né? E eu que eu sou meio tímido, né? Aí fica mais tranquilo, eu fico só com a Luna, né? E às vezes ela aparece aqui, né? Agora tu vai voltar a aparecer mais vezes, né? E ela vai ter que disputar espaço também com o mais novo integrante aqui, que é o Cotonete, né? O Cotonete tem 2 meses, é um filhote de vira-lata, né? Peguei ele, pequenininho ele, né? Menor que a Luna, que é que ele pareceu maior, né? Não tem uma semana aqui em casa, né? É um macho. E tem uma cotonete porque minha esposa falou que ela é uma. Que é ele. Ele é branco com a cabeça preta, né? Então parece um cotonete sujo. Cada uma que inventa, né? Então vamos ver o mais novo integrante, né? Agora vamos pro chão aqui que vai brincar com a Luna. Se dão bem, eu fiquei com medo que eles brigassem, né? E eles comem até no mesmo prato, né? E por falar em comer no mesmo prato, queria fazer essa propaganda aqui gratuita, porque se é bom tem que aparecer aqui, né? É a Tree Dog, né? Isso aqui é um saco de 3 kg, era pra só pra Luna, durava 1 mês, né? Agora vou ter que aumentar, vou ter que comprar uns 5 ou 6 kg. Né? Vamos ver, né? Tem a marquinha transgênico. Eu andei procurando ração natural, mas disseram que não tinha, que toda ração que existe, pelo menos aqui no Brasil, é transgênica, né? Eu não gosto do transgênico, mas tudo bem, fazer o quê, né? Melhor que dar comida nossa para cachorro, né? E por falar nisso, né? Eu gostaria de provar. Essa aqui é versão filhote, né? Então ela vem num uma espécie de grãozinho triangular, né? Eu confesso para vocês que quando era pequeno já provei, até por curiosidade, ração de cachorro, não era dessa marca, né? E tinha um primo meu que eu comprei uma ração, um biscoito, bolacha para cachorro. E parecia muito com essas bolachas, esses biscoitos que a gente come. E ele comeu. Disse que eu não comi, né? Já era mais velho e sabia, né? Mas ele, quando eu fui falar pra ele, ele já tinha até mastigado. E aí eu peguei. Aí ele disse que tinha gosto normal, né? Tinha gosto normal, né? E aí me bateu essa curiosidade. E agora, como eu tô fazendo esses vídeos, né? Vamos experimentar aqui um
Pelo menos um triângulozinho, né? Da ração, né? E vamos ver que gosto tem, né? Se faz bem pra eles, que é menor, não vai fazer mal pra mim, né? Confesso que é um pouco nojento, porque a gente sabe como é que é feita a ração, né? Mas, como diz um ditado aqui no sul, que não mata engorda. Vamos tentar provar aqui. Claro que eu não vou engolir, né? Só vou mastigar. É crocante. Não é ruim, é crocante, tem um gosto de cereal, mas bom, é para cachorro, deixa para eles, né? Mas é só para ver mesmo. E tem gente na fábrica mesmo que prova, né? Prova a ração. Tem vídeos aí, né? Mas é. E essa aqui é, pra mim, essa aqui é a melhor que existe no mercado, né? Tridog, depois que eu comecei a dar pra eles, a dar o essa ração, eles melhoraram até de peso. E vamos lá hoje, vamos fazer a nossa experiência que eu tinha falado. Que eu vou ali um pouquinho, vou lavar as mãos. Bom, voltei. Trouxe uma Nutella, né? Um chocolate. Eu gosto muito. Apesar que gosto, mas provei só duas vezes. Aqui é a segunda. Provei não, comi um pote inteiro, né? Mas o que eu gosto mesmo é do Ferrero Rocher, que é da mesma empresa, né? Só que a diferença do Ferrero Rocher para esse, que o Ferrero Rocher é um bombom feito com essa mesma mesmo chocolate, né? Que não chega a ser bem um chocolate, né? E é um creme de avelã. Na verdade, falando errado, chocolate de cacau. Isso aqui é um creme de avelã com cacau. É um chocolate misto, né? E o Ferrero Rocher tem avelã moída, né? E esse não. Então, mas aí os dois têm o mesmo gosto. A diferença é o avelã, né? É o avelã. É uma maravilha. Esse aqui eu chego a comer puro. Mas vamos fazer hoje um negócio. Vamos fazer. Experimentar. Fazer um suco. Um suco não, uma bebida. Leite com Nutella. Não posso dizer que é Nescau, porque Nescau é outra marca e é cacau, né? E esse aqui não, esse aqui é uma bebida de Nutella, leite com Nutella. Vamos botar aqui. Esse aqui tá meio congelado. Tava na geladeira. Vamos botar aqui um pouco do copo, umas duas porção. É um erro que eu faço, é não deixa ele na geladeira, que ele fica seco. Deixa ele na parte de baixo da geladeira, ou até mesmo fora, né, para ficar cremoso.
Aí que eu gosto dele mais sequinho assim, que é pra poder comer, né? E vamos pegar nossa famosa porcaria útil, que na verdade tá sendo mais útil agora, né? Vamos bater. Vamos ver se dá, né? A aluna aqui embaixo tá louca pra tomar. Uma coisa que eu não faço é dar leite, pra eles. Vai demorar um pouco aqui pra bater, porque a Nutella tá dura. Vamos deixar nossa porcaria útil para o outro lado. Viu por que é porcaria útil? Útil porque ela não bate direito. Vamos bater na colher mesmo. Lembrando que é a primeira vez que eu faço, não sei se vai dar certo. Bom, gente, como eu disse, né, a imprevisto acontece. Eu tive que fazer esse pequeno corte, né, que eu tive que levar. Eu descobri que a Nutella, ela não deve ser guardada na geladeira, como eu faço, né, porque ela tem que estar sempre cremosa. Isso não altera o sabor nem a qualidade dela. Só que o certo, né? Porque ela é da Europa e lá é muito frio, né? Então lá eles não usam muito geladeira. E aí, como tá quente, né? Eu vou na geladeira ficar até madurinha pra ficar raspar com a colher, né? No pote, não ficar aquela coisa muito cremosa, né? Mas pra fazer isso que eu fiz, a Nutella não deve ser guardada na geladeira, né? Ela deve estar naquela consistência de cremosa. E aí, o que que eu tive que fazer? Tive que levar lá na cozinha, botar uma caneca de alumínio com um pouco d'água, copo dentro, né? Pra dissolver, pra esquentar e dissolver. A Nutella quente, que eu não ia tomar quente porque hoje tá fazendo 35 graus, né? E a Nutella quente, a bebida quente eu não gosto muito no verão. Aí, mas eu provei ela quente, ela tem um gosto muito acentuado, um gosto muito forte do avelã, né? Que ela é mais avelã do que cacau, né? Talvez eles ponham cacau só para dar uma liga, alguma coisa assim, né? Mas o gosto é ótimo. E aí eu botei na geladeira, né? Para deixar um pouquinho mais. Aqui é uma que não conseguiu dissolver, né? Então vou virar aqui, ficar mais bonitinho, né? E ele ficou assim, uma aparência de achocolatado, de Nescau, de, né? O cheiro, o aroma, fragrância, né? Que cheiro é odor, né? Mas assim não tem odor. É um cheiro muito bom. E ele permanece da Nutella, né? E vamos ver o gosto agora com ela gelada, né? Ele fica um pouco mais grosso, né? Mais denso, mais consistente, gelado, deve ser porque, né? Mas assim mesmo ela fica uma coisa entre líquido e pastoso, né? Vamos provar agora. Dá aquela respirada, né, para o gosto entrar mais no palato. E como eu disse, a diferença da Nutella fria e quente é só a temperatura. O gosto permanece o mesmo da avelã, né? A avelã lembra muito como é que se diz? Eu não vou lembrar agora como é que é. Amendoim, amendoim. Mas não é amendoim. Avelã é outro grão, outro cereal, né? Não sei se vende aqui solto, que nem amendoim.
né? Eu nunca achei, nunca vi, né? Mas é um, nem sei como é que é plantada essa avelã, mas é um ótimo gosto, uma bebida, né? Pouco difícil de fazer, né? Porque tem que bater, tem que, né? Eu vou ver se eu faço ela mais com, na temperatura ambiente fique mais pastosa, mas acredito que o gosto vai ser o mesmo, né? Então é isso, vamos lá então. Meu nome é Darlon Cursino, proprietário do canal Darlon Cursino Produções no YouTube, né? E vamos ver então. Vamos trazer, aliás, mais coisas pro canal, né? Agora com integrante novo, com Cotonete, né? Aluno e Cotonete, e eu, é claro. E é isso aí então. Até mais, até o próximo vídeo.